Tarde, Sademir. E aí? Bom? Bom, senhor? Pelejando aqui nesse Uai, calor. Tá sendo o cozinheiro de hoje? É. Na rodada? Hoje a rodada é minha. O que que vai ter hoje aí de bom? Ah, vai fazer um galopé aí. Galopé? É, já tem um pouco já pronto ali. Tem mais uma galinha ali acabando de cozinhar, porque o fogão é pequeno, né? Ah, ó, trouxe uma encomenda que o senhor pediu. Ó. Panelona grande. E vamos lá, vou lá pra ver, ué. Vai lá. Olha o cheiro, gente. Galopé é esse aqui, ó. É joelho de porco misturado com galo. Nossa. O joelho, os pés do porco, mas mais é joelho. Ah. Aí, até o rabo tá aqui, ó. Até o rabo vai. Aí, ó. Olha o rabo aqui do porco, ó. Rapaz, tá um cheiro, uma cebolinha. Um cheiro bom de tempero. O senhor começou que hora, mais ou menos? Ah, era o meio-dia. Tá prometendo esse galopê pros amigos aí já faz um tempo? Como é que faz, é? Faz uns 4 meses. Aí, ó. Aqui tem uma galinha cozinhando aqui, ó. Outro galo aí. Não vai ser por falta de carne que o povo não vai comer hoje, hein? Jesus amado, velho. Que beleza. Só se não quiser comer mesmo. Só se não quiser. Já pôs quantas águas aí nessa galinha? Olha, já foi essa panela aqui, ó. Já foi? Tá. Eu não quero pôr na pressão porque... Carne em panela de pressão vai me estragar tudo. É, né? Olha. Olha, qualquer carne, você pôs na pressão, estragou. É, né? Mas tá um fogo bonito aí, hein? E essa lenha, do que é? É de eucalipe. Eucalipe. Ah, nessa época, se não pôr lenha de eucalipe, você chora mais do que tudo de fumaça nos olhos. Faz muito fumaça? Eu e aí. O senhor foi nascido em qual cidade? Aqui de Franca mesmo? Fui nascido aqui mesmo, em Franca. É, o senhor nasceu na roça? Na roça. Aqui era do meu avô. Ah. E aqui não tinha casa. Aí, no sítio do lado ali, foi comprado primeiro pelo meu avô. Sei. Aí tinha uma casa ali. Tudo acontece, né? A panela de pressão tá quebrando o cabo, mesmo hoje, ó. Preciso. Rapaz, se esse trem cair na agenda, eu não ia, velho. Tente. Pegar um pão desse que é pra evitar. Mas essa época é normal? Tem muito é risco. Normal. Eu tava num sítio ontem. E o agora, rapaz falou que ia... Você de bermuda, você vai ver os porvinhos te pegar nas pernas. Eu joguei repelente. Ah, ok. É. Olha, eles atentam mesmo. Aqui perto do fogo está tentando. Eu nunca vi um trem desse. Então, aí o cara tá falando lá que essa época lá acaba com as vacas, até cai o leite. Aquele lá é outro. Aquele mosquito lá é outro. Qual que é aquele? Aquele lá é o que morde nas vacas. Ele morde na gente também, se você estiver tirando leite. Mas ele é mais atentado. Ele gosta muito das vacas. É, ele parece esse mosquito nojento aí que fica nas mesas aí. Ah, sei. Deve ser parente, né? Ah, ele gosta mais da canela da vaca. Eles chamam aquilo lá de mosca do chifre, né? É. Ela dá muito lá no Mato Grosso, né? E... O senhor tava falando da casa lá dos pais. Então não existe mais nada lá não, hoje? Não, só existe um monte de terra e as pedras do alicerce. Só aonde foi assentada a casa. A casa era de quê? Era de tijolo, mas era um tijolo feito na caixinha de madeira. Um tijolão desse tamanho. Ah, se chamava de adobe, né? Isso, pesava uns 5 quilos de tijolo. Tinha que pegar com as duas mãos. É, que esse tijolo lá... A casa, quando descia da sala pra cozinha, tinha 5 degraus. Rapaz... Eles não prenavam o chão pra fazer. Aí no lugar de caída eles começavam e depois iam fazendo aquela mundiça de escada. É que naquela época não tinha esses borrigudos assim, né? Era quase tudo magro. Ué, essas escadas que tinha a casa, é? Que é, era complicado. Os meninos quando começavam a andar, caía da escada, quase se matava. O senhor tá com o telefone no bolso? Não, tá lá mesmo. Meu telefone tava com um BO, que ninguém conseguia ligar pra mim. Você viu, nem áudio mandava. Aí minha filha apareceu aqui, veio trazer um senhor pra arrendar aqui, mas achou muito pequeno. E por causa do outro que tá aí com o chuchu, ninguém quer. Ah, esse quer a terra inteira. Esse quer a terra inteira. Queria arrendar a casa e tudo aí. Eu mandei ele no meu sobrinho quer arrendar, mas meu irmão tá dando pra trás. Deixa eu te falar uma coisa. Tá arrastando uma perna ali que não aguenta nem andar.
Deixa eu te falar uma coisa. No outro vídeo lá, nós falou que o senhor tá vendendo aqui, né? Mas se parecer um, mas é. Mas pode pôr o telefone do senhor, se a pessoa tiver alguma dúvida, ou o senhor... Pode pôr. Se o senhor quiser, eu ponho de um corretor. Não, pode... Não, minha filha tá trabalhando na imobiliária. Ah, você quer que eu passe da sua filha? Pode ser. Eu ponho o contato dela, ela dá mais atenção pra ela, turma, tá, né? Tira as dúvidas, ela tá, né, trabalhando na imobiliária. Uai, então tá, então dá certo, hein? Pode pôr o dela. E deixa eu te falar outra coisa. Então vamos voltar lá na roça lá do pai. E o chão da casa, como é que era? A parte de cima era de moisaco, eles falavam, né? Moisaco era um quadrado assim também, dessa grossura, tipo uma cerâmica. Mas não é outro nome? Eu já ouvi. Mosaico. É, sei lá, pra mim eu chamo mosaico. E a cozinha era de chão. De terra batida. É, terra socada. Aí eles pegavam cinza. Terra barrida, que falam. Né? Cinza de fogão. E coava ela na peneira, molhava e passava no chão. Aí ficava vidrado. A terra ficava limpinha assim? Fica vidrado. Que coisa. É o trem mais gozado que tem. E as paredes da casa era de tijolo e rebocado ou não? Era rebocado já. Aí, mas rebocava com... Não era com cimento não, era cal. Não. Antigamente tinha um tal de cal virgem. Comprava granel. Fazia um monte. Aí fazia um buraco no meio e punha água. Isso que era pra queimar os cal. Aquilo ficava saindo fumaça igual fogo. Quando parava de sair fumaça, aí já tava bom de... Significava que tava bom. Fazer um reboque. E banheiro, a casa tinha, seu Deus? Não. Tinha que cagar no mato, atrás da bananeira. E pra tomar banho, como é que vocês faziam? Tomava banho de bacia. Esquentava a água no fogão, punha na bacia, tinha uns bacião, tomava banho de bacia. Quando não, vocês tomavam banho no corpo mesmo. É, tinha uma cachoeira ali também, que tinha uma bica de tomar banho. Vizinha ali do outro lado ali. Até a hora que você vira na porteira ali, naquela moita daquele valo ali. E as roupas de cama, como é que era, seu Ademir? Você lembra? Colchão era de palha. Rasgava a palha, punha dentro. As roupas comprava aqueles... A mesca. Antigamente tinha uns rolos de amesca, chamava amesca o pano. E fazia os lençol. A mesca? É, as cobertas eram igual eu hoje mesmo. Antigamente tinha aqueles cobertor, né? Essa de açúcar era as carças nossas. As carças eram feitas de... Era feito com saco de açúcar. Os molecão, aqueles bruto cavalão de 12 anos, põe umas carças de suspensol pra não cair. Suspensório? É. Eu tinha uma foto lá em casa de quando eu era pequeno. Mas o problema é achar. Ficou muitos anos na minha carteira. Uia, sortinho, não tem um grudado do outro. Na roça é isso aqui, gente. É uma macarronada, um arroz, né, seu Demir? Hoje tá tendo um galopé. Hoje ainda falta alguma coisa aí. Depois nós vem. Cumprimentando. É. Aqui o queijinho, ó. Esse aí, ainda vai ser jogado por cima, vai, pra finalizar. Essa é a dica do chefe. Seu Demir, e a mãe? O que a mãe fazia de comida? Ah, antigamente era porco na lata, frango caipira, abobrinha, fazia muito. Quiabo, plantava nas falhas do café. Ali no corredor ali? Não, na vez que o café morria um pé, aí plantava, aproveitava. Plantava um pezinho de quiabo? Quiabo, abóbora, um pé de mandioca. A fartura era muita. Não tinha era dinheiro. Dinheiro não tinha. O pai fazia o quê? Meu pai era carpinteiro. Ah, então o senhor aprendeu a mexer com carpintaria? Foi. Meu pai era carpinteiro, ele furava cisterna também, igual eu já furei muitas. Antigamente não comprava nada. Mas ele não tirava renda de agricultura, não? Naquela época todo mundo plantava, né? Todo mundo tinha sua plantação. Então, achar de vender, se você plantasse lá com isso 10 carros de milho, você não vendia. Plantava milho para encher o paió. Todo mundo tinha. Para criar galinha e ter muito porco. E arroz coía. Quando ia plantar de novo, tinha arroz para outro ano. Sempre tinha arroz sobrando. Limpava lá no sobradinho, o único lugar que tinha máquina. Que limpava o arroz era dia de sábado, sobradinho? É, dia de sábado só. Nós era moleque, igualzinho bobo, ficava olhando aquela roda rodar e tocar a máquina para limpar arroz.
Vocês ficavam olhando? Cava. Aí nós ia lá pular no monte de paia. Aí pulava no monte de paia, depois vinha coçando mais que macaco. Dava porque uma piniqueira. Aquilo lá pinica muito, Deus, né? Deus me livre, mas dava uma piniqueira. E outro, tinha gente que plantava arroz e não cuidava. Ah. Aí no meio do arroz tinha timbete, picão, que agarrava tudo na roupa dos moleques. Me conta uma coisa, isso que eu já ouvi falar que a turma, eu não sei se eram os mais simples, parece que eles pilavam o arroz no pilão. Não, meu pai não foi dessa época, não. Não pegou isso, não? Não, quando ele foi já criado... Tinha um pouco de modernidade. De menino, ele socava arroz no pilão. Ele? É. Mas depois de casado, já tinha as máquinas. Já melhorou pra mim. Tinha no sobradinho e tinha... De eu menino, era em frente a São Judas, onde é a farmácia hoje, a Droga Farma, a lotérica ali. Ali tinha uma máquina de limpar arroz, era do Pedrinho. Aham. Uhum. E nós ia, eu tinha uns 12, 13 anos, ia com o papai limpar arroz e limpava ali. Então? Porque lá no Sobradinho, quando a roda d'água, que era de madeira, apodreceu, eles deixaram acabar. Ah, tá. Não arrumaram mais. Era ela que tocava a máquina? Ela que tocava a máquina. Mas aí mesmo assim tinha que escoer o arroz, né? Não. Ela já saía limpinho? Do jeito que você coía o arroz aí na roça, você pegava um dia que tinha vento, jogava ele na pá pra cima. Arredou assim, fazia meia lua. O vento levava tudo o cisco embora. Aí você já punha aquele arroz no saco e levava. Mas e o... 60 quilos de arroz dava 52 quilos de arroz limpo. Uma coisa que a turma não sabe, esse arroz que a gente come, a máquina, ela pole ele, né? Porque ele é um integral, não, o mesmo já arroz é, integral. Já é outro tipo de máquina. A hora que eles tiram a casca, aí ela passa no outro lugar para polir ele. E aí, onde ele é mais ruim, porque perde os nutrientes, né? Que eles falam, né? Se for um arroz que não granou direito, passou necessidade de chuva, a metade quebra tudo. Ah. É o tal barriga branca que eles falam. Barriga branca. E aí esse que quebra, eles chamam de farelinha, quirelinha. Aquela quirelinha. Né? Quirela. Quirelinha de arroz. Quirela é quando o arroz não grana, então. É. E a semente dos matos também sai tudo nela. Entendi. Aqui nós chegou com o arroz aqui, um tal de cendinho amarelão, ficou da altura do homem. Cortava o arroz em pé assim, ó, porque senão ia cortar aquele trem muito grande, na hora de bater atrapalhava. Quando arrancou o café aqui, ó, nesse lugar que nós está aqui, ó. Deu. Esse eu tinha 14, 15 anos. Eu ajudei a plantar, capinar e coer. Tinha um carreador no meio aqui, ó, no rumo do relógio. Pra lá era café e pra cá. Aí nós puxávamos daqui pro carreador e de lá pra cá e batia ali. Era 8, 9 pessoas, fazia mutirão, os tios, os vizinhos, pra depois colher os dentes. A hora que dava 4:30 por aí, o arroz estava relando a barriga na banca. Ah, tinha a banca até há pouco tempo. Tava lá no meu irmão. Não sei que destino pegou. Alguém pediu emprestado e não devolveu. Essa banca tinha mais de 50 anos. Cada dia na colheita de arroz, ela estava num sítio. Ela andava meio mundo. Então, porque o arroz, quando você só arranca a paia dele, ele é um grão mais graúdo, né? É, mas não é muita coisa, não. O farelo que sai do arroz é muito mínimo. É pouquinho. É uma pelinha, igualzinha a pelinha do milho. Ah, sei. Como se fosse aqueles pelinhos. É, aí. Fininho mesmo. Aquele... Mas é tipo plastiquinho que o milho tem, isso, né? Isso. E milho o pai plantava, se você falou, o pai plantava para criação de porco. Porco e galinha. Criava porco solto? Na época ali onde eu nasci tinha um mangueirão. Era um arqueiro e meio de mangueiro. Tinha dois valos assim, ó. Aí tinha cerca só na cabeceira, aí criava solto. Quando as porcas criavam, ali tinha muito capim de Jaraguá, e elas faziam cada monte de capim para criar da altura dessa mesa. E uns porcos bravos, ninguém podia ir lá perto. Elas vinham mordia na gente. Vinham mordia. E como é que vocês faziam? Dava só o milho para elas? Montuava dava milho, jogava abóbora, jogava mandioca. Mandioca perdia na época, não vendia também. Ah. Você plantasse 200 covas de mandioca, ou você comia elas ou perdia e dava pros porcos. Falando em mandioca, a mandioca que o senhor me arrumou lá. Eu mostrei água quente pra ela, três bichos de Eu te falei?
Rapaz do céu. A mandioca é boa. Você viu que mandioca é saborosa? Nossa. A branca já tem outro sabor. Não sei se você notou. Ah, eu comi, parece que eu comi uma só. Tinha pouca raiz. É branca ou amarela? Tem amarela e foi mais amarela. Foi mais amarela pra mim, né? Eu acho que foi uma só. Nossa, mas eu não cozinhei nem na pressão. Eu pus um pouquinho na água quente e já jogou. Não, olha que a água miaça, ferver, tá derretendo já. Então perdi a mandioca na perdi época. Perdi a mandioca. Coí abóbora demais. As abóboras primeiro apanhava uma, duas, às vezes em quando, pra comer batidinha. O resto madurava tudo. Aqui dava abóbora que nós tínhamos 14, 15 anos, não aguentava carregar. O pai teve quantos filhos, seu Deus? Cinco. Cinco? É. O senhor é qual? Eu sou o segundo do caçula. Ah, então o senhor tem um caçula e o senhor? É, a caçula é mulher, só tem dois homens. Ah, é três tá. Mulheres e dois homens. E elas tocou a vida na roça também, no campo ou não? Os outros irmãos seus? Os mais velhos foi, a mais nova não. Ah. Pegou 14 anos e rebitou para a cidade. E teve uns que tocou para a cidade, teve uns que ficou na roça. E o senhor, em algum momento da vida do senhor, teve algum sonho de ir para a cidade, mudar a vida? Como é que foi? Eu casei e fui para a cidade. Uhum. Porque aqui era muito pequeno, meu irmão já tocava. Não dava para nós dois viver aqui. Uhum. Quando já era do seu pai, já era quantos alqueires? Era 11 alqueires. Era 11. É. Aí o papai morreu novo demais. E a mamãe não quis repartir tudo. Foi a burrada que ela fez. Uhum. Se ela tivesse repartido tudo, cada um tinha pegado dois arqueiros. Dava para sobreviver. Aí eu fui tentar sobreviver lá em cima com arqueiro só. E tentei plantação, a terra lá era fraca, areia. Não é igual aqui. Uhum. Não deu certo. Aí aqui embaixo tinha um pedaço de pasto. Aí eu comprei 7 vacas e fui tirar leite. Foi aí que eu comecei a minha vida. O senhor começou tirando leite também? Tirando leite, porque trabalhando para os outros, quando eu fui trabalhar, era passar fome a dois. Ah, entendi. Mas e a vaquinha? Como é que o senhor conseguiu comprar a primeira vaquinha? Eu estava trabalhando na transportadora Rodocino. Sobrou um dinheirinho. Eu fazia entrega Franca, Uberaba e Uberlândia. Eu ia e não trazia nem entrega de volta. Os outros iam e traziam metade dos caminhão. Não sei se era preguiça, se era burro mesmo, o que que era. Porque o ajudante era o mesmo. O ajudante era lá de Uberaba. Como é que comigo não trazia nada de volta? Só quando era mesmo devolução. Aí começaram a mandar só eu. Chegava aqui meia-noite, uma hora, no outro dia o caminhão estava carregado para ir para Uberaba também. Quando o senhor fala que não voltava com devolução, era porque o senhor... Eu conseguia ir em todos os lugares. E os outros não iam. Aí foi chegando, fui comprando uma vaca, comprei duas. Aí tinha duas vaquinhas. E eu morava aqui. Mudei pra cá quando a Fabiana nasceu. Aí eu ainda tirava o leite 5 horas da manhã, ainda tinha os freguês lá onde eu trabalhava, que eu levava pra eles, vendia lá. Uhum. Aí eu fui esgotando, trabalhando demais. Um dia eu vim dormindo de delta aqui. Saindo fora da rodovia, tanta canseira. Só tinha eu que mandar pra lá. Tinha 10 caminhão lá, não tinha um filho da puta que prestava pra fazer Uberaba e Uberlândia. Aí eu cheguei lá, o pica-pau, que era o gerente, ainda rateou ainda que a carreta tava esperando demais. Cheguei pro Rio Grande do Sul, meti a chave do caminhão na cara dele, ele gachou, a chave caiu lá no fundo do barracão. E não voltei lá até hoje, nunca mais. Foi aí que eu consegui fazer minha vida. Porque aí você... Depois disso, ó, eu construí lá em cima a casa, na cidade, construí o rancho e construí aqui. Com esse suor de... Com essas 7 vaquinhas. 7 vaquinhas. Eu tirava o leite, minha mulher entregava nas casas e eu ia fazer outros bicos para aqui, para ali, de motosserra, uma porteira, limpar uma cisterna, fazer uma cerca, fazer um barracão. Pau para toda a obra. Agora tinha um servicinho, já consegui comprar um trator. Aí tinha um servicinho de trator, eu fazia. E fui arrumando dinheirinho. Tive que mudar para a cidade sem telhado na casa. Aí a madrinha da Fabiana foi lá em casa um dia, viu aquele tanto de goteira dentro de casa. Aí ela me deu a madeira do telhado. E eu consegui comprar as teias parceladas. Que beleza, hein? Aí pus o telhado.
Então, eu não sabia que o senhor chegou a tirar leite, não, mano. Tirei. Eu tirei leite uns 8, 9 anos. Eu não tinha umas vacas muito boas, mas minhas vacas davam tudo 10 litros de leite. Que gado que o senhor tinha? É, vestia seu girolanda. Fui inventar de comprar uma holandesa, comprei, morreu. Tinha duas bem girolanda pura. E o outro era meio mestiçado. Tinha um boi giro muito bonito. Podia montar nele e andar onde quisesse. Fabiana tinha 5 anos e vinha empolerada nele. Lá em casa tem foto desse boi para todo lado. Se eu não vender aqui, eu vou comprar umas 4 vacas Gerson e vou voltar a tirar leite aqui. A vaca Gerson, você fala que ela é boa de leite, é, né? É boa de leite. E ela come pouco e ela dá muito leite. Se você tirar, fazer duas ordenhas nela, qualquer vaquinha dá 25 litros por dia. Porque ele é um gado mais miúdo, né? É mais miúdo. Ela necessita mais de um tratinho do que as outras. Ração? Ração, porque ela ser miúda, ela desnutre mais fácil. O senhor teve estudo, senhor Demir? Só a quarta série. E a quarta série era até o final, não era? Na época do senhor? Era o ano inteiro. Era tipo assim, era o estudo todo, completo. Era, né? Aí você tinha que ir pra cidade e só conseguia escola paga. Ah, daí pra frente era pago. Tinha que ser paga. Eu só tenho 2 primos que estudou. Um é dentista e o outro formou pra padre. Os outros primos foram pra cidade pra estudar, mas não virou nada, nenhum. O senhor acha que o estudo fez falta, assim, na vida do senhor? Eu não reclamo, não. O senhor acha que foi suficiente, né? Tocou bem a vida, né, senhor Demir? Eu diverti muito. Não tem dinheiro, mas diverti bastante. Não, e a geração do senhor, digamos assim, do meu pai, a gente vê a geração dos mais velhos, assim, que a gente, foi uma geração que conquistou muita coisa, né? Conquistou. Parece que essa geração nossa está mais difícil de conquistar. Naquela época, para estudar um filho, a pessoa tinha que ganhar muito bem. Não estudava, não. Muita gente foi para a cidade para estudar, não virou nada. Aí do outro lado aí, ó, uns colegas meus que estudou na escola até o quarto ano com nós, eles venderam isso aí, foram para a cidade, não formou nenhum. Nenhum formou. O senhor, na época que o senhor era criança, o senhor tinha um sonho de moleque? Minha vontade era comprar uma carreta. Não. 50 e poucos anos, não consegui comprar, eu desisti. Mas o senhor trabalhou com caminhão, o senhor? Trabalhei falou, com caminhão, trabalhei com qualquer tipo de máquina. Um pouco do sonho do senhor, o senhor realizou. Trabalho com qualquer máquina. Eu tenho diploma até de máquina de apanhar café. Trabalhei 3 anos apanhando café. Uma das primeiras máquinas da Jato que chegou aqui em Franca, quase as primeiras 7 máquinas eu trabalhei com uma 3 anos. O que que ela fazia? Apanhava café. Ela apanhava? Apanhava. Só que antes disso, de eu mexer com vaca, eu trabalhei com renta escavadeira, caminhão vasculante. Trabalhei 12 anos. Foi 12 anos perdido. Fazia só para comer. Trabalhar de empregado, ó, se você não tiver um emprego bom, é passar fome a 2. Você não sai daquilo ali nunca. Você pensa em guardar um dinheirinho e não consegue. Ainda mais se a pessoa pagar aluguel. Aluguel, para quem recebe, é um dinheiro que não vale nada. E para quem paga, faz falta. Porque eu paguei 13 anos, eu sei. Quem recebe é pouco, para quem paga é muito. É muito. É muito. E aquele forno de lenha ali, o que o senhor faz nele, senhor Lenha? Aquilo ali eles faziam muito pão. Mas agora que essa doença aiada e essas diabetes aí, tá fazendo pouco. Diminuiu. Aí tá fazendo esse aqui mesmo, igual você viu que é de... Mas no fim do ano eu sendo ele. Quem que fez esse forno? Eu. O senhor fez? Eu fiz. Qual que é a ciência ali? Não tem ciência não, você sabe tijolar ele. E mas tem que, assim... na massa você tem que pôr bastante açúcar. Só que mesmo assim dá racha. Se não tivesse posto açúcar, aquilo ali já tinha caído. Mas na hora de assentar tem que ter a inclinação certa ali. Tem que ter a inclinação certa. Isso aí é pra qualquer pedreirinho que consegue fazer, não. Na hora que chega nos últimos ali do teto. Ali você encunha ele assim, ó. Até o último tijolo é encunhado. Aí no trem não tem como cair mais. Se você não encunhar, ele cai. Entendi. Você tem que chanfrar ele bem assim, ó, fininho, pra poder fazer a cunha. Diz que na hora que vai acender ele ali, a hora do ponto dele. Uns jogam a farinha, como é que você faz? Não, é uma paia de milho moiada. Você pega uma paia de milho seca, vem aqui, moe na torneira,
e joga lá dentro. Se ela queimar dentro de um minuto, não põe o pão não, queima também. Um minuto? É. Ela tem que demorar uns 3 minutos, 4 para ela ir amarelando. Aí você pode pôr o pão tudo no ponto. Porque o pão ele não pode ser o calor rápido, então ele queima por fora e não assa dentro. E põe o pão direto ali ou põe numa forma? Numa forma. Põe na forma. É, porque ali não tem como você barrer 100%, tem cinza. Aí a cinza fica. Põe as panelas, senão queima. Paradinha na conversa. Leva, Darão, se cozinheira nova, queima as comidas. Olha o Brasil, né? Tá duro. Vai também pra cá. Eu trouxe ele pra tirar a semente. Esse aqui é o pepino caipira legítimo. Que é aquele pepino que compra a semente lá não presta. E essa aqui não acho pra comprar. Mas parece uma abóbora, seu Demir. Esse aqui ainda é pequeno. Ele costuma ficar o dobro de tamanho. Mas aí, como é que você faz pra tirar a semente dele agora? Deixa ele madurar mais, racha no meio, tira a semente, põe secar no jornal. Às 3 horas da tarde, no dia 24. E por que que o senhor fez os dois graus separados? Porque aquele lá cozinhou rapidinho. E esse aqui, ó, ainda tá duro ainda. Experimenta pra você ver. Aí o senhor cozinha um de cada vez para poder ter certeza. Senão um derrete, sai do osso, garra tudo na panela e o outro tá cru. Não pode. Aí, gente, ó. O tempero tá bom. Tá mole ou tá duro? Não. Olhando aqui tá duro. Tá cozido. Vou te mostrar uma coisa que eu costumo olhar. Mas não tá derretendo, né? Quando derrete esse corinho aqui, ó. Que ele derrete e ripeia aqui. É porque a galinha tá cozida aqui, ó. Não derreteu ainda. Olha pelo pé. É. Ainda falta fogo ainda. Eu não quero pôr na panela a pressão, porque tá cedo, meus outros amigos vão chegar bem lá para 7 horas. O senhor falou também que o gosto da panela de pressão não é bom, né? Não. Estraga todas as carnes. Tem cozido com calma, na lenha. É, tem que ser outra devagar, coisa. Outra coisa. Essa é boa pra chupar, seu Deus? Essa aí é a caiana. Cana caiana. Cana caiana, essa aí. O senhor tem várias qualidades de cana aqui, né? Qual que é essa que o senhor lembra de cabeça aí? Eu tenho a caiana, essa amarela, tem aquela ali que é a caiana preta. Ah. Essa moita é a caiana preta. Caiana preta. Tem uma que veio da Bahia, não sei o nome. E tem mais umas 5, 6 qualidades. Cana de burro, o senhor falou que tem? Tem água gelada? Aquela de burro tem também. É uma caia folha, vermelha. E cada um o senhor faz um teste, né? Na hora de fazer a pinga lá. É, senhor... separada. Dá diferença nas pingas, sim. Vai fazendo uns testes aí pra ver qual que é melhor. Ou não? É, a melhor que eu achei até hoje é a de açúcar mesmo, que a usina me deu a muda. Pra quem não sabe, isso aqui é uma simpatia, ó. O galo tá há 3 horas no fogo e tá duro. Vou pôr esse garfo lá, daqui 15, 20 minutos eu vou tirar. Eu achei que tinha alguma coisa na ponta do galo aí, mas não. Põe o... É só pôr um garfo ali no meio da panela ou um prego novo. Com quem que o senhor aprendeu isso? Com a minha avó. Sua avó? Minha avó era portuguesa e já punha, quando desconfiava que a galinha era velha, já punha no fogo e punha um garfo dentro. Lá no comecinho? É. Olha. Agora o que significa, não sei. Se tem algum ácido, não sei. Mas ele ajuda. É, carne de vaca dura, você pica um abacaxi no meio e larga de um dia pro outro, ela derrete. Não importa a carne que seja, que ela fica macia. Fica. Só Demirtão, você tem vontade um dia de ter uma vaquinha de volta aqui? Ah. Se não vender, né? É, se não vender. Meu pai contava que uma vez foi do outro lado lá, ó, ali era tudo cerrado. Chamava João Serrano, até ele é vivo ainda, mora ali perto do Nubes. Ah. Eles eram muito amigos. E disse que escutou um tropelo vindo atrás dele e ele apagou pro trio abaixo. Do meio do cerrado correu até aqui do corvo. Quando ele passou a pinguela do corvo, ele pôs o pé do lado de cá, bufou do outro lado do corvo, igualzinho um boi. Mas não tinha barulho e não tinha nada. Não atravessava. Não, no outro dia ele voltou lá para ver se era o boi do João Mira. Não tinha rastro também. Aí ele não foi mais lá passear no amigo dele. Ficou meio com medo.
Mas isso aí ele falava, a gente era muito menino na época. Né? Diz que a casa de quem uma arma ruim ficou também ficava assombrada. Fica, né? Assombrada, mas é porque o cara foi ruim. O cara foi ruim ou ele não aceitava ir embora. Como é que o senhor resolveu mexer com fazer a pinga? Porque o vídeo do senhor ficou muito famoso. Ah, o que deu na ideia? Eu tinha um dos meus tios, do lado do meu pai, do meu avô, que ajudou a fazer pinga. E teve um que morreu na pinga, irmão do meu pai. Morreu tanto bebê. Ele começou a beber quando uma namorada largou dele. Ele tinha 19 anos e a mãe contava. Ele nunca mais parou. E todo dia de tarde ele era tonto. Todo dia. Morreu tanto bebê. Aí um dia eu falei assim, eu não estou conseguindo fazer nada. Trabalhar para os outros não dá certo mais. Vou plantar uma moita de cana lá, vou comprar um alambique, vou fazer uns litros de pinga. Se vender um litro por semana, dois, já é um dinheirinho para comprar uns pão. E aí, fui no show, peguei os telefones lá com o cara do alambique que estava lá, ele era de Belo Horizonte. Ele falou para mim assim, ó, eu faço um alambique do tamanho que você quiser. De 20 litros para cima eu faço, que menos de 20 litros você não vai tirar nenhum litro de pinga. Uhum. Aí peguei o telefone, um dia sentado ali conversando com meu primo, o Zé Veronês, lá onde você filmou aqueles meninos lá das tábuas. Sim. Ele falou assim pra mim, o que você não compra do Tamar? O cara do Ribeirão Corrente fazia uma pinga lá, não vencia fazer, vendia tudo lá no Ribeirão Corrente. O pai dele morreu, ele bebeu as pingas, tudo que tinha, ficou doido. Aí eu falei pra ele, você sabe ir lá? Eu sei, a hora que você quiser ela vai lá. Aí passou uns dias, eu liguei pra ele, falei, Zé, vamos lá ver o alambique do cara, se ele vende? Aí, vamos aí, onde você tá? Tô aqui na roça, você pode ir agora? Eu posso, tô indo aí. Cheguei lá e nós foi. Chegou lá, só tinha um triozinho assim, ó. Igualzinho um trio de capivara pra entrar dentro de casa. Tava um mato. Até a mulher tinha largado dele. A mãe dele ficou viúva, não ficava lá também, só pra cidade. Aí foi lá, mostrou o alambique e tudo. Aí falou quanto queria. Ele queria 4 mil reais. Eu falei, não, eu te dou 3,5. Vai aqui, vai ali, eu falei assim, ah, mas eu não dou não. Não sei se esse trem vai dar certo, vai funcionar, é muito dinheiro. Aí a que nós despediu para vir embora, ele falou, você pode vir buscar então. Aí no, era uma quinta-feira, aí no sábado eu fui lá e busquei. Aí a caneca dele que ele bebia pinga é essa. Só que ela quebrou o cabo agora. Tava caído lá no meio do mato. Eu chegava cedo, bebia uma caneca dessa. Ah. Ia cortar a cana. A hora que chegava, bebia outra. É meio litro. Aí ele já deitava lá no monte, mesmo não ajudava o pai nada. Rapaz. A mulher largou dele e foi embora. Caneca deve ser. Aí eu achei a caneca e eu trouxe ela embora. Essa caneca deve ser boa pra beber uma coca, hein? Aí, meio litro, a caneca que ele bebia pinga. Rapaz. Olha pra você ver. Ela tá até encardida, porque ela tava enterrada lá já no barro, fazia 3 anos, 4, porque não fazia mais. E o senhor chegando aqui em casa, na casa do senhor, com esse alambique, o que a mulher achou? Não achou nada, ela apoiou eu comprar, apoiou? Ela sabia que eu nunca bebi. O senhor não bebe nem cerveja, senhor? Cerveja eu bebo, eu cerveja vou começar bebe. A fazer. Vai fazer, artesanal? Já, já comprei umas coisas, meu primo já deu um negócio de tampar a garrafa, uhum. Me deu. Eu vou começar a fazer. A cerveja ela... Vou fazer pode... só pro gasto. Ela você pode fazer o ano inteiro, né? Porque tem que comprar todo jeito dos insumos, né? Só se não tiver muito caro, né? Uma época, né? O senhor está pensando em fazer aqui ou fazer na cidade? Não, na cidade. Na cidade. Fazer precisa na cidade. De muito equipamento aqui, senhor Dino? Não. Qualquer coisa. Eu vi um amigo meu uma vez fez, ele errou a mão num tal de açúcar invertido lá, eu acho que chama. Que é o que faz dar o gás da cerveja. O gás da cerveja é aquele xixezinho de açúcar e que você põe no café. Depois que você enche a garrafa, você abre um daquele e põe dentro. Então, mas o cara errou a mão. A cerveja estava explodindo igual granada. Estoura. Você não achava os cacos dela, de tão pequeno que estourava. Estoura porque dá muita pressão. É um daquele lá. Ele errou, ele pôs muito. Meu primo aprendeu a fazer com um italiano. Ele era dono da Quimicã. Quando a Quimicã quebrou,
Ele ficou, acho que, não sei se é 9 ou 11 lá mais forte e assumiu. Uhum. E coisa, no fim estava só ele e o italiano. Aí ele falou assim, eu vou aposentar agora e não quero mais. Ele que me contou. Aí ele ensinou tudo o italiano e falou, você não confia em ninguém. Ele confiava nos outros demais. Confiou nos outros, quebrou. Voltou para a Itália, devendo muita coisa e sem nada. Então em breve vai ter um vídeo do senhor fazendo cerveja? Vai. Meu que ainda vai tá passar toda a receita para mim e o Luciano, que é meu amigo também, ensina eu a hora que quiser. Você pode olhar no meu telefone que ele mandou uma cerveja nova que ele aprendeu a fazer hoje. É? E o que está fartando o senhor comprar? Farta eu comprar um caldeirãozão de pelo menos uns 80 litros. Caldeirão é tipo uma panela. É, um dois cabos assim. Uma alça, duas só alças. Com uma torneira nele embaixo, que só vai servir para isso, pois. Ah, para refrigerar a água? Não, você esquenta ele para ferver lá. Ah, tá. Eu já comprei o fogão, um negócio de tampar, já tem um termômetro, farta comprar mais um. E eu preciso comprar um aparelho que vai na geladeira aqui, ó. A tomada vai no aparelho. Ela não pode passar de 2 graus nem diminuir. A cerveja tem que ficar 8 dias dentro de uma geladeira em 2 graus quietinho. Ademir, então vamos falar já pra turma aí, que se tiver algum empresário aí que quiser mandar esse caldeirão pro senhor, que nós fala da empresa dele no vídeo, no vídeo da cerveja. É um presente bom, né? Se alguém quiser mandar pro senhor, né? Se alguém quiser mandar de presente. É um caldeirão de 200 litros? Não. No máximo 100 litros. No máximo 100? É, 200 litros já é muito grande. No máximo 100 litros. 100 litros é de alça. É caldeirão de duas alças, assim, ó. Alumínio? Alumínio, tem que ser. De alumínio. Aí, se alguém quiser, é só isso que tá fartando para poder começar. É, isso aí só. E eu acho que eu vou mesmo fazer um fogãozinho de uma boca só. Aham. Que é aquele tipo industrial. Isso. Um fogãozinho industrial daquele. Então, se tiver alguma empresa aí que tiver que trabalhar com isso aí, quiser que nós divulga sua marca, manda o caldeirão aí pro seu Ademir, eu vou deixar o telefone dele no vídeo. Manda o caldeirão pro seu Ademir. O seu Ademir, no vídeo que nós for fazer a cerveja, nós faz um comercial da empresa dele, né? É, nós faz sim. Mas é isso. E aí, a carne tá quase pronta lá, seu Ademir? Bora esperar a turma chegar. É, lá para 6h30, 7h que nós vamos começar a comer. Falta ainda fazer muita coisa. É. Ainda tem um arroz para fazer, acaba de cozinhar aquele galo ali, porque ele tá meio durinho. É. Aquele galo ali, eu acho que ele era de 1910. Quanto tempo que dura que vive um galo, seu Ademir? Ah, vive muito. Se não ficar doente, nem cachorro matar, o bicho pegar, dura muito. Dura muito. Dura até uns 15 anos. Aqui na terra do senhor, aqui, senhor... Além de arrendar aqui, alguma época o senhor fazia plantio de alguma coisa? Plantava milho todo ano. Todo ano? Todo ano. Para consumo? É, da vez eu vendia para silo, algum queria comprar, a gente desocupa a terra e plantava feijão. Eu plantei feijão aqui um ano, aquelas bananeiras para cima que você viu. Deu 22 sacos de feijão. Carioquinha. Ficou 1 metro de altura. Você arrancava o feijão, não precisava nem engaixar muito para arrancar. Boia. Porque a terra seca, ela é mole, essa terra aqui, quando ela seca. Não é aquela terra dura que o trem fica agarrado no chão. Disseram para mim que esse ano parece que foi bom para milho. Foi por causa da chuva, seu Denis? Um pouco foi. Choveu cedo. Milho gosta de plantar cedo. Você planta milho agora em fevereiro, o trem fica emperrengado lá. Vira aqueles miinhos no metro de altura. Não presta. Ah, não dá um rendimento bom, né? Igual a safrinha. Por que a safrinha nunca dá uma safrinha boa igual o outro? Porque já não pega chuva. Safrinha que época que é? Safrinha, planta ela fim de fevereiro, depois coe a soja. Ainda dá pra colher milho ainda? Se chover, dá. Se der 4 chuvas, se plantar com a terra molhada e der mais 3 chuvas, dá um milhinho até bom. Fevereiro, seu Demir? Fim de fevereiro. Janeiro é bom ainda para plantar? Ah, depende das coisas, não é não. O milho, por exemplo? O milho gosta de ser plantado mesmo fim de novembro. Como esse ano choveu em novembro, todo mundo plantou. Mas tem gente que já plantou em setembro, já praticamente, outubro. É, depende do lugar, né?
deu duas chuvas, você pode plantar. Seguida? É, em seguida, porque igual esse ano que eu geado, uma chuva só não molhou a terra. No outro vídeo que eu vim aqui, o senhor falou que não chovia aqui de jeito nenhum. Não. Mas aquele dia lá que eu vim, aquele dia caiu uma água boa aqui? Aquele dia choveu bem. E choveu muito agora, ontem foi quarta-feira. Começou a chover 4 horas da tarde, parou às 9 horas da noite. Eu fiquei aqui até a chuva parar. Isso é bom para mim? É bom. Do jeito que choveu? Mim gosta de água. E o senhor está com previsão de silar esse milho do senhor e quando? Fim do mês. Dia 15 agora de fevereiro vai estar duro. Vai estar duro. É. Mas o senhor já tem um comprador, certo? Tem. Todo ano ele compra, meu tio. Até a capa. Peraí. Rapaz, isso aqui é comida pra 40 pessoas. Aí, rapaz. Dá uma olhada nesse negócio. Entra bem no assunto. Olha, liga. Tá bom.